É, chegou o Lucas Gonçalves e o Paulinho. Paulinho está do lado dele já. A gente vai iniciar a entrevista. Boa noite a todos. Vamos lá. Vamos começar a entrevista coletiva com o técnico Lucas Gonçalves e com o Paulinho. Boa noite, Lucas, Paulinho. Primeiro, para o Lucas, eu queria saber desse pouco tempo de trabalho com a comissão técnica do Gabriel Milito, a gente já consegue ver um Atlético bem diferente, inclusive taticamente. Time saída com três ali e várias outras situações táticas ao longo do jogo. Como vocês conseguiram potencializar esse tempo de trabalho para a gente já ver um time diferente tão rápido? E para o Paulinho, o Atlético publicou há pouco que você já é o terceiro maior artilheiro da Libertadores na história do clube, atrás apenas do Hulk e do Jô, campeão em 2013. Queria te perguntar sobre a sua relação com essa competição, vestindo a camisa do Galo, e se aos poucos a gente vai vendo o Paulinho engrenando, né? Muita gente questionando naquele início de temporada, o Paulinho ainda não é o mesmo de 2023, e já na estreia da Libertadores você faz dois gols, a importância disso para você também. Obrigado. Boa noite a todos. Desde a chegada do Milito, ele foi muito claro naquilo que ele pensava como futebol, né? E desde o primeiro treino e das atividades que ele propôs nos treinamentos, ele quis implementar a ideia de jogo dele o tempo inteiro, desde o primeiro dia, né? E ele é um treinador com uma didática muito interessante. Então ele faz com que os jogadores, ele tem essa facilidade, que os jogadores absorvam a ideia de forma muito rápida. Claro que essas ideias dependem de um tempo, né? E implementar ideias é um processo, isso não acontece do dia para a noite. Então, obviamente que com o passar do tempo agora, os movimentos do time vão ficar mais evidentes e vocês vão começar a ver isso de uma maneira melhor. Bom, primeiramente, boa noite. Bom, primeiro fico feliz, né, com esses dados, com esse número, né? Já em tão pouco tempo com a camisa do Galo, é importante para mim, né? Depois de 4 anos e meio fora, vamos voltar para o Brasil e passar por esses momentos, por essas emoções que para todo jogador é importante, né? Eu fico muito feliz e é isso, eu venho sempre muito focado, trabalhando bastante, né? Seja no início da temporada, seja no meio, no final, eu quero sempre estar pontuando, quero sempre estar ajudando o time, seja com gol, com assistência, de alguma forma, e é isso que todos querem e esperam de mim. E eu vou continuar trabalhando sempre para poder chegar nos jogos, seja na Libertadores, agora na final do Mineiro, no Brasileiro, para poder ajudar o time, né, com as chances que eu tenho e assim, né, conquistar as vitórias para a gente buscar os objetivos. Boa noite, Lucas, Paulinho, Cláudio Rezende da Rádio Itatiaia. Pergunta para o Lucas. Do primeiro tempo, hoje a gente viu algumas mexidas, né? O Zarate, o Lemos, que começaram o clássico, hoje não iniciaram, o Alisson teve uma oportunidade e o time funcionou de uma forma diferente, mas funcionou bem. De novo, a avaliação de vocês ali à beira do gramado, o Atlético funcionando bem no primeiro tempo. E Paulinho, uma vitória dessa na estreia de Libertadores, o que que deixa o Atlético ainda mais forte para o clássico de domingo, né? Final de campeonato que o Atlético vai ter que vencer. Bom, o Milito, ele trabalha muito em cima do contexto de cada jogo, né? Jogo a jogo, leva em consideração diversos aspectos, adversário, competição, a competitividade interna, né? O fato da gente ter um elenco hoje muito qualificado dá muitas possibilidades para ele, sem perder as ideias do modelo de jogo dele, né? Algumas estratégias, claro, que ele sempre vai ajustar conforme o adversário, foi o caso de hoje, né, em relação ao último jogo, mas sem perder as características daquilo que ele pensa de futebol. E aí ele aproveita, claro, as possibilidades do elenco para ir ajustando de acordo de jogo a jogo. Bom, acho que é uma vitória muito importante, né, fora de casa, né, numa competição que, no nosso modo de ver, é a mais importante do continente. Com certeza nos dá muita confiança para chegar domingo agora, né, e fazer mais um belo jogo, mais uma bela partida, durante os 90 minutos, né, para a gente poder sair com o pentacampeonato que vai ser histórico para o Galo. Boa noite, Lucas. Breno Galante, do Hoje Tem Galo. Ô, Lucas, você falou aí das ideias de jogo do Milito, e a gente está vendo que o Atlético, independente de jogar dentro de casa ou fora de casa, com qualquer adversário, o Atlético está propondo o jogo e está jogando praticamente no campo do adversário. Essa seria a principal ideia do Milito para esse time do Atlético, independente de onde jogar dessa maneira. E, Paulinho, ano passado também você começou
tendo dificuldade para fazer gol no Mineiro, né? E aí quando chegou no, na Libertadores, você engrenou e foi artilheiro do Campeonato Brasileiro. É, tem algo especial nisso? A Libertadores te dá essa motivação a mais para começar uma temporada? Dá para pensar numa temporada parecida com a passada? É uma das características principais da ideia de jogo dele, né? Existem outras, mas ele gosta muito de controlar o jogo através da posse de bola. Isso é uma ideia bem complexa, né? Que, como eu falei na outra resposta, demanda um pouco de tempo, demanda muito treinamento, mas aos poucos a equipe vai ficando com a cara e com as características que ele pretende implementar. Mas sim, com certeza é uma das ideias principais da equipe dele. Bom, com certeza a Libertadores é uma competição que mexe com nossos olhos, com nossos brilhos. E para mim, né, já é a terceira vez que eu estou jogando a Libertadores. Joguei uma com Vasco, é a segunda que eu estou jogando com Atlético. E com certeza sempre foi uma motivação a mais, né, não só para mim, como para todo o grupo. E nós temos um objetivo nessa competição, né, que é conquistar o bicampeonato para o Galo. E com certeza eu vou entrar todo o jogo com faca nos dentes para poder buscar as vitórias que a gente merece. Buenas noches, Raúl Zapata para La Órbita del Fútbol. Profesor Lucas, ¿qué tan rápido ha sido la adaptación del estilo de juego del profesor Milito con esta versión del Atlético Mineiro? Si ha fluido. Y para Paulinho, importante para ti marcar goles. ¿Para qué está Atlético Mineiro en esta competencia Copa Conmebol Libertadores 2024? Muchas gracias. É como eu tinha respondido na pergunta anterior, o Milito tem muito boa didática no que se refere para implementar as ideias de trabalho dele, tanto no treinamento como nas outras atividades, como explicação de vídeo. Ele veio com boas ideias e também tem, claro, as características dos jogadores, né, que tem essa facilidade também para absorver. Nós estamos trabalhando com um elenco de muito boa qualidade e eles têm essa facilidade de entendimento daquilo que o Milito quer. Então, por isso, já foram uma semana e meia de trabalho. Nos jogos que estão acontecendo, nós já começamos a ver muita coisa da ideia de jogo dele principal. Bom, para mim é muito importante fazer gol todo jogo, né? Pontuar todo jogo, seja com gol, assistência, o que for. Mas, com certeza, na Libertadores tem um gostinho especial, por ser a competição aí mais importante do continente, né? E, como eu sempre venho falando, acho que se todo jogo a gente entrar focado, né, nos nossos deveres, a gente vai fazer grandes partidas para poder sair com as vitórias e eu, particularmente, sempre pontuando também. Boa noite por acá, Pablo Rondondé. Más allá del gol, profe, entrenador, queria perguntar-lhe se, quando Caracas hace el primer gol, queria perguntar se en ese momento hubo cierto nerviosismo en el equipo, porque después Caracas hizo una jugada que pudo haber hecho el segundo gol. Hubo cierto nerviosismo del equipo, por el contrario, la confianza siempre se mantuvo entre sus jugadores. Paulinho, en este juego haces dos goles y solo tenías dos goles en el Campeonato Mineiro. En la confianza también, ¿cómo te cae en la confianza el poder marcar dos goles en el inicio de Libertadores, ya que solo habías podido anotar dos en el Campeonato Mineiro? Gracias. Después de a gente ter feito un ótimo primeiro tempo, o início do segundo tempo teve a questão da bola parada, né? Acabamos sofrendo gol, faz parte do jogo, certamente o Milito vai corrigir isso. E naturalmente, por estar jogando fora de casa, o adversário se entusiasma junto com a torcida, e ali tivemos um momento um pouco mais abaixo. Mas logo a confiança foi sendo retomada, né? As trocas funcionaram muito bem, isso conseguiu fazer com que a equipe se mantesse com o mesmo padrão, isso é importante frisar. E logo em seguida a gente conseguiu ainda fazer mais um gol e controlar o restante da partida. Bom, fazer gol sempre vai nos dar confiança, né? Eu particularmente sempre busco fazer gol nos jogos e com certeza, né, dá mais confiança, ainda mais para um jogo tão importante que a gente vai ter no domingo, que é um clássico, uma decisão de título, onde, né, a gente tem total condição de sair campeão. Buenas noches, por acá Jesús Valenzuela para Entre Deportes desde Maracay, Estado de Aragua.
Profe, preguntarle cómo pudo percibir, qué sensaciones le dejó ese primer tiempo donde ustedes prácticamente liquidaron el partido, se adueñaron desde los primeros minutos, qué sensaciones le dejó todo esto y cómo cree usted que le puede entregar, con qué equipo cree que se puede encontrar ya el profe Diego Milito para los siguientes partidos y para Paulinho. ¿Cómo te encontraste, ¿no?, con la defensa del Caracas Fútbol Club? Anotaste un gol, pero cuéntanos qué tan complicado te pudiste sentir dentro del partido, ¿no? Esse tem sido o desafio do Milito. Como a gente sabe, faz pouco tempo que ele chegou e tem, durante esse trabalho, implementado as ideias dele. Mas como eu respondi na outra pergunta, demanda tempo, né? Quanto mais possibilidades de treinamento e dia a dia ele tiver com a equipe, com certeza os jogadores vão conseguir absorver melhor as ideias daquilo que ele quer e manter durante mais tempo essa qualidade do primeiro tempo que a gente viu. Mas acredito que hoje já se percebeu mais e a ideia é que isso aconteça jogo após jogo. Bom, o Caracas veio numa proposta, né, muito de linha baixa, né, de tentar buscar um contra-ataque, né, num erro nosso, mas o Milito posicionou a gente muito bem nos treinamentos, fazendo com que a gente tivesse a posse da bola, o controle do jogo, com muita paciência para nos momentos certos, né, a gente achar os espaços entre linhas, tanto nas laterais, para a gente poder atacar, infiltrar e assim conseguir, né, as finalizações para fazer o gol. Bem, boa noite. Parabéns. Eu sou o Luiz Felipe Gonzalez para Minuto Informativo. Eu tenho duas perguntas, uma para o treinador e outra para o Paulinho. Para o treinador, você como planejou a partida, tomando em consideração o estilo do Caracas e para o Paulinho, você faz a bom partido. Você imaginou ou esperava este resultado de 4-1? Obrigado. Bom, embora a gente tenha analisado muito a equipe do Caracas, aconteceu um fato que foi a troca do treinador, né? Então tivemos que buscar mais informações ainda de como esse treinador trabalhava nas outras equipes anteriormente e acabamos ficando até com algumas dúvidas de que forma ele poderia tentar nos surpreender, já que seria um trabalho iniciando hoje, no jogo de hoje. Mesmo assim, embora, como eu disse, o Milito ele prepara muito jogo a jogo em relação à estratégia, ele não abre mão muito do seu estilo de jogo, não abre mão do seu modelo. Então, durante a partida, a gente foi fazendo o diagnóstico, conversando e buscando, desde que, né, fosse importante, fazer pequenos ajustes. E funcionou de uma forma muito boa. Bom, não, com certeza não era o resultado que a gente esperava, né? Ainda mais, né, se tratando de uma competição onde todos os times que estão no nosso grupo têm a tradição de estar sempre na Libertadores. Mas a gente confiou no nosso potencial, a gente confiou no nosso plano de jogo, na nossa estratégia, que fez com que a gente, né, buscasse os espaços, né, e tivesse paciência para poder, no momento certo, atacar, fazer os gols e dar a vitória para o Galo. Buenas noches, Samuel Valiente para El Agregado. Tengo dos preguntas, una para el profe, otra para Paulinho. Felicidades por la victoria, felicidades por el doblete. La primera pregunta para el profe es, ¿cómo evalúa el desempeño de sus jugadores y qué aspectos cree que se deben mejorar para los siguientes encuentros de la fase de grupos? Y para Paulinho, pues, ¿cuáles cree que son los principales desafíos del Atlético Mineiro para esta Copa Libertadores y cómo piensas aportar para los próximos encuentros? Muchas gracias. Desempeño individual de los jugadores hoy en el juego fue muy bueno, teniendo en vista inclusive los jugadores que entraron. Entonces, la idea de reforzar de que tenemos un elenco muy fuerte, un elenco cualificado, para que, independiente de las trocas que acontezcan, sea pela questão estratégica, seja pela questão física, o nível de desempenho da equipe se mantenha. Então, o nível de jogadores é muito bom e a equipe, coletivamente, com as trocas, acabou não sentindo. Isso é importante. Sobre aquilo que precisamos melhorar, com certeza o Milito já está atento, vai observar muito e vai fazer as correções durante a semana. Bom, como eu falei, o nosso time tem um elenco muito bom.
e tá num grupo, como eu falei, de quatro times que tem muita tradição na Libertadores. É, mas a gente sabe que não tem favorito nesse momento. A gente sabe que todo mundo tem que lutar pelos seus pontos, pelas suas vitórias, seja fora de casa ou dentro de casa, e é isso que a gente vai fazer, né? Conseguimos uma vitória importantíssima agora e temos, né, dois jogos em casa contra o Rosário Central e Peñarol para poder pontuar, né, e assim buscar classificação para a próxima fase. Obrigado, Paulinho. Obrigado, Lucas. Encerramos aqui. Tá aí, então, encerrada a entrevista.